Bom dia. Vamos aguardar os nossos amigos e entrando na nossa live para a gente já começar. Bom dia, Cida. Oi, Marlene, bom dia. Bom dia, Shirley. Todos os nossos amigos entrando aí para nos prestigiar. Fala, Marcão. Bom dia mais uma vez, Helena. Selminha, muito bom poder estar aqui sempre e contar aí com carinho, com a participação de todos vocês, viu? É muito importante essa união, essa emanação de bons fluidos que eu sei que todos vocês têm por todos nós e nós também por todos vocês. Muito obrigado. Vamos esperar o pessoal aí entrando. Oi, Dri, tudo bem? Cidinha. Vamos esperar o pessoal entrando para a gente começar com os nossos recados, né? Hoje a nossa live vai estar recheada de surpresas, hein, pessoal? Vai ser surpresa do começo ao fim. É top do top, né? A gente está se especializando nas lives e também nas surpresas, né? E é sempre bom porque a gente vai se reinventando, é importante isso, né? A gente levar a palavra do Evangelho. Mas também a gente poder ter essa condição de se reinventar a cada live, né? Sempre um amigo traz uma surpresa diferente, uma forma diferente. Olha o Ícaro aí, ó. O Ícaro é o recém-nascido aí, já tá aí com a gente, ó. Legal. Vamos esperar mais um pouquinho. Aí a gente já começa com os recados. Já vamos se preparar aí para a gente chamar os nossos amigos. Devagarzinho o pessoal vai entrando. Não sei se vocês já tiveram a oportunidade de estar vendo o sol no dia de hoje, o céu, né? O céu bastante bonito, céu azul. Mais um dia presenteado por Deus para todos nós, né? Para a gente poder agradecer aí essa manhã tão bonita, né? Aqui eu fico olhando o céu aqui de frente para mim, bem azul, como a gente fala, o céu de brigadeiro, né? Muito bonito. Não sei se vocês já tiveram oportunidade de ver o sol hoje, o céu hoje, mas é um ótimo presente, né? Vamos começando então com as nossas informações, os nossos recadinhos aí da semana, né? Então, para lembrar vocês ou aqueles que ainda não acompanharam, né, as nossas lives são diárias, tá? De segunda a sexta-feira, sempre às 7h30 da noite, mais ou menos 1 hora de live, e aos sábados e domingos, às 10 horas da manhã. E os sábados é a live do Evangeluz, né, onde o pessoal da evangelização traz aqui o Evangelho, traz aqui o seu recado, fala um pouquinho das nossas videoaulas, o pessoal da pré também está junto e o pessoal do GECAL também, todo mundo junto, né? Primeiro recado que a gente vai dar aqui é a questão da nossa casa física está fechada, vocês sabem, a gente sempre está falando aqui, mas as nossas obrigações continuam, né? E a gente sempre tem aquela verba que a gente contava em relação à lanchonete, à livraria. E agora a gente não está contando com esses valores, né? Então, aqueles que puderem continuar com a sua contribuição mensal do Clube do Livro, a gente aí agradece quem puder continuar. Aquele que puder estar fazendo a sua doação mensal, a gente agradece também. Aquela doação esporádica sempre é bem-vinda, né? Então, nós temos as doações para o A Caminho da Luz, as doações para o nosso lar, e as nossas contas correntes estão disponibilizadas ali nas nossas redes sociais. Bom dia, Joyce, tudo bem? Bom dia, Andréia. Eu vi que a Rosa entrou ali também. Paloma, bom dia. As doações para o Mercalar. O Mercalar, o nosso grande bazar de usados, né? Por enquanto ainda está fechado, mas logo a gente vai conseguir. Está reabrindo
E aí é muito importante para aqueles que puderem continuar também com as doações, com exceção a móveis, né? A gente está recebendo lá na rua Jacó Fett, lá onde é o CEILEP. Só que na entrada de baixo, no portão de baixo, tá? Entrada ali pelo portão quando a gente participa como voluntário da festa junina. Oi, Ana Paula, bom dia, Mattarelli. Não dá tempo de falar com todo mundo, tá, pessoal? Mas quem eu consigo ver aqui, Dona Judite, beijão. Sempre um beijão no seu coração. Sempre nos acompanhando aí, né, Dona Judite? E lá na Jacofete, então, todas as terças-feiras, das 8 às 16 horas. Tá bom? Então, de novo, não recebemos móveis, mas se vocês puderem levar as doações lá, a gente agradece. E aí, como todos nós estamos comentando aqui, os nossos abrigos continuam funcionando e as crianças estão passando o dia inteiro nos abrigos, não estão podendo ir para aula, né? E aí, pessoal, o consumo de tudo vai aumentando. Então, quem puder nos auxiliar com alimentação, leite em pó integral, arroz, feijão e óleo de soja, café, açúcar e achocolatado em pó, produtos de higiene pessoal, shampoo e condicionador adulto, fraldas descartáveis infantil MG, GG e EX, que é o extra grande, né? Material de limpeza, água sanitária, desinfetante, álcool líquido 70, sabão em pó, detergente neutro, Lysoform, luvas látex de procedimento não cirúrgico, máscaras descartáveis e papel higiênico. Esses alimentação, né, produtos de alimentação, produtos de higiene pessoal e material de limpeza, a gente vai levar lá na Managé, número 78, das 10 às 14 horas, tá bom? Pode combinar com a Marcinha Sena. Se alguém quiser anotar o celular dela, é o 99 486 4879, 99 486 4879, das 10 às 14 horas, então lá na Managé. Fora isso, pessoal, ah, eu tenho aqui álcool gel, pode levar, não tem problema. O importante é que todos esses materiais sejam industrializados, tá? Por causa da vigilância sanitária, tá bom? É uma exigência da vigilância sanitária é identificar a procedência desses materiais, tá bom? E não esqueçam também, se alguém está recolhendo as notinhas fiscais, pode levar lá também, né? A gente continua processando as notinhas fiscais aí, que são importantes para cada um de nós, para a nossa obra social aí, né? Uma contribuição muito válida, né? Então, ah, eu tô com um monte de nota aqui. Posso levar lá? Claro, pode levar lá também. Tá bom? É só ligar aí para a Super Marcinha. Bom, pessoal, eu dei os recados e agora eu vou começar com a primeira convidada aqui. Eu já vi que ela entrou na live. Eu vou estar chamando a nossa amiga aí, uma pessoa muito querida de todos nós, uma avó coruja. Ela leva os netos ao sábado de manhã também. Já achei ela aqui. Espera aí que eu apertei errado. Vamos esperar ela entrar. Vocês já sabem, né? A Marlene Balassi. Ela já está carregando aqui. Oi, Marlene. Bom dia, Bom tudo dia, é um bem? prazer. Muito Ah, que legal estar com alegria! você aqui. Uma alegria muito Muito grande, bom. uma gratidão muito grande, viu? Obrigada, eu que agradeço muito essa confiança, estou muito feliz. E assim, o coração está, né, batendo forte. Isso eu já disse aqui, né? Logo que a gente voltar nas nossas assistências, eu vou pedir para o Grupo Bezerra fazer uma assistência para nós conter a ansiedade antes da live, É né? verdade. Né, Fábio? Eu acordo cedo e já vou mandando as mensagens para todo mundo. Bom dia, acorda! Tá certo, mas é muito gratificante, um carinho muito grande de todo mundo, desejando o melhor para mim. Eu agradeço assim demais, porque como é bom a gente amar e se sentir amado, né? Muito É bom verdade, isso. Marlene. É muito É bom. muito bom. Muito Marlene, obrigada. eu vou pôr uma música aqui para nós, tá, para preparar aqui a nossa live de hoje. Aí depois eu vou fazer a prece de abertura
Aí você segue com o Evangelho, tá bom? Tá certo. Assim, nós vamos agradecendo a Deus, nosso Pai, pelo dom da vida, pela oportunidade de comunhão com os Espíritos de luz, com a Caminha da Luz, nossa casa espírita e com nossos companheiros queridos. Pedimos que possamos assimilar e compreender os ensinamentos que vamos receber e aplicá-los nos nossos dias. E façamos o Evangelho de Jesus sempre presente nos nossos dias. Esteja sempre conosco, mestre amado, bons amigos espirituais, que assim seja. É com você, Marlene. Então vamos lá. Bem, o tema hoje é: a autoestima se fortalece com a fé em si mesmo e se sustenta com a fé em Deus. É isso aí, gente. Vamos nos amar, vamos acreditar em nós, no nosso potencial, sabe? Vamos nos valorizar. Isso faz toda a diferença na nossa vida. E a gente sabe que às vezes é difícil. Porque com tantos problemas, né? Vivemos num mundo provas e expiações e estamos sempre enfrentando situações difíceis. Mas a gente precisa se ajudar, porque senão nós sempre vamos ficar com a autoestima baixa mesmo. E para isso é necessário que a gente se fortaleça na fé, que a gente se ame verdadeiramente. E nós começamos com os nossos pensamentos, tá? Para nos ajudar. Porque quando nós estamos com os nossos pensamentos elevados, nós conseguimos acreditar, a gente consegue estar conectados com os nossos amigos espirituais, com Deus que nos ama tanto. E essa é a grande ajuda, sabe? Acordar. Acordar e já agradecer. Olha que dia lindo. Olha que céu maravilhoso, como disse nosso amigo Carlos. Sabe? Acordar e não deixar que venha
todas as, sabe, aquela montanha de problemas que muitas vezes nós temos, né? Na maioria a gente tem problemas, que faça com que a gente não sinta aquela vontade de levantar. Mas, pelo contrário, acordar, agradecer a Deus, falar com Ele, pedir ajuda e fazer com que a gente consiga prosseguir o dia com os bons pensamentos, acreditando na gente. Porque senão fica um pouco difícil da gente realmente seguir. É como eu falo sempre. A gente tem assim uma folha limpinha, né, para começar o capítulo da nossa do nosso dia, da nossa vida. E a gente sempre tem essa oportunidade. Nós assim não podemos deixar perder esse tempo precioso que Deus nos dá. Com os pensamentos negativos, não acreditando na gente, a gente achando que a gente não vai conseguir. Pelo contrário, vamos olhar para aquela situação que é muito difícil para a nossa vida e acreditar em nós mesmos, termos fé. Porque a fé, ela realmente, quando nós temos, ela nos acalma. Ela faz com que a gente enxergue todos os caminhos para que a gente possa fazer o nosso melhor. E isso é logo no amanhecer, fortalecer para que a gente respire fundo e já vá, né, fazer o nosso melhor, sem deixar que aquele medo tome conta da gente. Porque o medo, ele escurece todos os nossos caminhos. Ele faz com que a gente não enxergue as oportunidades. Você já pensou? Imagina você no meio de um jardim, num bosque, num lugar lindo, cheio de flores, sabe? Você vai contemplar aquilo, você vai olhar, você vai ver como é lindo, como é divino. E aí chega a noite, tá? Você vê aquela escuridão bem no meio da noite e você se vê lá novamente. Vai dar um medo, não vai? Vai dar uma angústia. Você não vai conseguir sentir aquela paz e aquela tranquilidade. E aí nós vamos pensar, mas e as flores? As flores estão lá, elas não saíram de lá. Elas continuam lindas, maravilhosas. Nós só não estamos enxergando essas flores. E isso é que Deus quer que a gente entenda e perceba. Ele quer que a gente veja que está tudo ao nosso redor. Nada na nossa vida por acaso. Tudo vem para nós do melhor jeito, sabe? Para que a gente consiga enfrentar esse medo, essa escuridão. E que a gente perceba que está tudo ao nosso redor. Mas se a gente conseguir encarar toda a nossa vida com positividade, já olhando verdadeiramente, sabe? Eu vou conseguir, eu quero, eu desejo, eu sou capaz, eu consigo. Pode todo mundo vir contra você. Pode todo mundo querer falar alguma coisa até negativa. Mas quando a gente acredita em nós mesmos, a gente enfrenta esse lado negativo. Mas observemos o que os outros falam para nós. Não de um jeito, sabe? Com melindre. Porque o melindre, ele realmente faz a gente cair na nossa autoestima. Porque achamos que, sabe, nos tornamos vítimas. E nós não somos vítimas. Nós não podemos achar que alguém falou algo para nós e aquilo é algo ruim. Não. Veja, observe, analise, respire fundo. Por que será que isso tocou tão fundo em meu coração? Nós trazemos feridas, tá? Na alma. Feridas de vidas passadas, às vezes até dessa mesmo. E ela está lá adormecida. Mas a gente vem aqui exatamente para curar essas feridas. Para sermos melhores. Então, se alguém toca essa ferida, ele está despertando em nós exatamente para que a gente mude, para que a gente consiga ter essa força, sabe? De olhar aquilo e falar, por que que é o outro que tem que mudar? Quem tem que mudar sou eu. Isso requer humildade, tá? Porque a gente sempre enxerga os erros dos outros, mas a gente não consegue enxergar o nosso erro.
Então, fique atento. Se algo, lógico, num primeiro momento vai dar assim aquela angústia, vai dar uma tristeza, vai dar uma raiva, mas se aquilo persistir, é porque é algo chamando você para mudar. É algo querendo que você realmente desperte para uma coisa boa, para alguma coisa assim que seja o melhor realmente para todos nós, né? Observar às vezes que quando a gente quer falar algo para alguém, ou melhor, alguém faz algo para nós e aquilo não era o que a gente queria ouvir, ou nos machuca, nos deixa entristecidos, e a gente quer que o outro adivinhe. A gente quer que o outro descubra e sabe, e entenda o nosso sentimento. Eu entendo, nós ainda, a nossa comunicação aqui é verbal, né? Telepatia, algum outro tem uma ligação tão forte que consegue, né, ter essa ligação. Mas ninguém consegue saber aquilo que está dentro de você. Então, se eu tenho algo que está realmente tocando em mim, não está legal para mim, eu tenho que chegar na pessoa e falar para ela. Sabe? Não ficar com aquela cara amarrada, ou com aquela cara entristecida, com aquele sentimento tocado, se machucando. Não, a gente tem que ir lá e falar a verdade. Olha, você fez isso, eu não gostei, ou eu gostaria que você agisse dessa maneira. Porque só assim fica uma coisa mais leve. A gente tem que ter uma vida mais leve, mais solta, né? Conversar, dialogar, não guardar todo aquele sentimento para dentro de nós. E quando o outro realmente falar algo para nós, sempre tirar o proveito, o melhor que a gente pode tirar de tudo, porque tudo é um ensinamento na vida da gente. A gente tem essa doutrina divina, né? Deus é tão maravilhoso, ele trouxe o seu filho, ele entregou o seu filho para nós, Jesus, que é, nossa, Jesus é o nosso irmão, nosso amigo. Ele não está longe de nós, ele está muito próximo de nós. E ele se sacrificou por nós, para deixar o seu exemplo. Que exemplo que eu quero da minha vida? Que exemplo eu quero deixar para os meus filhos, para os meus netos, né? Eu preciso ser uma pessoa positiva. Eu tenho que ser uma pessoa boa. Eu tenho que olhar com os olhos do bem, sabe? Enxergar o bem naquelas nas pessoas. Não ficar só olhando os defeitos, defeitos, os defeitos. Todo mundo tem o seu lado bom. Ninguém é igual a ninguém. Nós, cada um num patamar evolutivo. Então, se aquela pessoa ainda não entende aquilo que você quer dela, fale para ela. Puxa ela para você. Ensina. E se ela quer algo de você que você não está conseguindo dar, seja humilde, aprenda. Não bata no peito e fale, é do meu jeito, acabou. Não, não é. É, a gente tem que ter essa análise. Nós temos que entrar, sabe, penetrar para dentro de nós e observarmos realmente tudo isso para que nós nos melhoremos. Porque é isso que Deus espera de nós, sabe? Ele quer que a gente melhore. Essa vida é tão preciosa, não vamos perder tempo. Não vamos. A gente se deixa levar por coisas tão pequenas. Vamos ser positivos sempre, para que a gente tenha realmente todo esse lado de confiança. Quando vai começar um projeto? Porque a gente tem que planejar, a gente tem que, sabe, ter objetivos. Mas não adianta só deixar lá no papel. Tem que colocar em prática. Peguei um negócio novo, eu vou começar, eu quero melhorar a minha vida. Mas o que que eu tenho que fazer para que isso aconteça? Primeiro olhar para aquilo e acreditar que você vai conseguir, sabe? Você tem que ter luz, porque quando a gente tem fé, a gente tem que ter luz, e aquela luz tem que sair do nosso coração, do nosso peito. Como disse tão bem a nossa querida Leila numa live dela, aquilo tem que sair do peito, iluminar realmente, sair dos nossos olhos. Porque quando a gente tem essa fé e quando a gente acredita, a gente ilumina os nossos caminhos. E a gente vê todas as oportunidades, tudo acontecendo. Mas se logo a gente começa, ah, eu não vou conseguir, ah, eu não consigo, o próprio nervosismo nos trava.
E aí fica difícil realmente nós querermos que algo dê certo e não e fica lá, sabe? Sempre com medo, com medo. Não. Tira o medo, se valorize, acredite, vai adiante. Entenda realmente que Deus quer o melhor para todos nós. Ele quer que todos nós tenhamos sucessos, que todos nós busquemos o nosso melhor e que a gente realmente, sabe, não fique se chicoteando. Porque quanto, né, que nós também podemos, às vezes a gente erra, às vezes não, quantas vezes a gente erra, né? E só que tem pessoas que ficam preso naquele passado, naquele erro. E perde um tempo enorme, porque fica olhando para trás. Ai, porque eu não podia ter feito isso, eu não tinha que ter ido por esse caminho. Mas você já foi, você já fez. É hora de você mudar, é hora de você seguir o melhor caminho, é hora de você olhar para frente. Plante hoje para colher amanhã o que você quer. Então, plante flores. Plante coisas boas, plante o bem, seja caridoso, seja amoroso, sabe? Não acha que o tempo é só ficar na luta, naquela correria? Pare para você, olhe para você, sabe? Ouça aquele que precisa que você ouve, aquele que precisa falar. Porque a gente, com esse negócio dessa correria toda, né? Do tempo, não tenho tempo para isso, não tenho tempo para aquilo. Tem gente que está do nosso lado, precisando conversar um pouquinho. E a gente fala, ah, depois, depois. Não, é agora, porque é aquele momento que aquela pessoa está precisando da gente. É naquele momento que ele precisa falar. Para um pouquinho, dê atenção, dê amor, dê carinho. Ai, eu não vejo a hora que passe tudo isso para abraçar muita gente, porque como é bom abraçar, não é? Como é bom abraçar, como é bom amar. Como é bom ter paciência. É difícil, não é nada fácil. Mas tem gente que se preocupa muito por um lado, sabe? Só no lado matéria, matéria. Chico tem uma frase maravilhosa, né? Que ele fala: olhe mais para dentro de você do que para o espelho. E é verdade. Não que nós não devemos cuidar de nós, porque nós somos. Sabe, matéria, somos espíritos e nós precisamos sim nos cuidar, precisamos de saúde, precisamos sim ir para a academia, mas pô, vai para a academia, vai criar músculos, mas não crie só músculos físicos, crie músculos de paciência, de esperança, de amor, sabe? Isso tem que estar junto. Não adianta querer, por exemplo, ficar vivendo só a vida do outro. Tem gente que também só quer viver a vida do outro. Nossa, a Cris falou isso e falou muito bem, Cris. Sabe? Às vezes você elogiar o outro, querer que se espelhar no outro, isso é maravilhoso. Mas querer viver a vida do outro ou então se apagar por conta daquilo que você vê de bom no outro, não. Não apague o seu brilho, porque cada um de nós somos criaturas divinas e temos o nosso brilho próprio. Cada um tem o seu jeito de ser. Cada um fala de um jeito, cada um age de um jeito. O importante é que sejamos bons, é que sejamos caridosos, é que se nós não estamos conseguindo, porque não é fácil. Falar é fácil, mas agir é muito difícil, requer muito, sabe? Muito esforço. Mas também procure ajuda, sabe? Procure ajuda, tenha humildade. Eu preciso sim fazer uma terapia, eu preciso de um psicólogo, eu preciso de um psiquiatra, eu preciso de ajuda, eu preciso do centro, eu preciso de Deus. Então, tem mais um tempinho? Tem, opa, tem sim. Então, sabe, vamos nos amar. Hoje é um novo dia. Olha que sol, que lindo, que céu maravilhoso. Vamos nos amar. Acredite em você. Ore. Tenha essa comunhão com Deus, sabe? Porque quando a gente tem essa oração e quando a gente está ligado a Deus, nós temos o nosso mentor, né? Aqueles espíritos maravilhosos que nos amam e eles querem o nosso melhor. Só que eles não podem fazer por nós.
Eles nos ajudam, nos incentivando, falando: vai, você consegue, vá em frente, mas vamos fazer a nossa parte. Vamos fazer a nossa parte. Falei isso na mensagem, vou falar de novo. Como eu falo sempre nas orientações, 50% a espiritualidade nos ajuda, mas 50% é a nossa parte. Somos nós que temos que fazer. Vamos buscar bons livros. Olha, para autoestima tem tantos livros bons de mensagens. Eu vou falar para vocês que tem um livro que eu quero dizer para vocês, que eu acho que eu vou indicar, que é bem legal. Primeiro de todos, primeiro que eu indico, o Evangelho. Esse é o primeiro da fila, tá? Mas eu peguei só mais dois, de um monte que existe. É, O Poder Infinito da Sua Mente. Esse que eu tô aqui é o dois, de Lauro Trevisan. Gente, isso é ótimo, muito bom. E um outro que eu também vou indicar, que é muito bom, porque às vezes quando a gente não está bem, quando a gente está um pouco enfraquecido, a gente nem consegue orar, nem ler, né? Parece que a gente fica assim, meio fechado. Mas tem um livro que chama Alguém Me Tocou, do De Luca, tá? Esse livro, gente, olha, ele é assim, tem mensagem, você pode abrir aleatoriamente. Então, você lê uma mensagem e depois daquela mensagem, de cada mensagem tem uma oração. Olha, ele nos fortalece. Por isso que eu falo, como disse a minha querida Lumena também ontem, que foi uma live tão linda. A gente tem que ter o conhecimento, a gente tem que ler, a gente precisa nos ajudar. Precisamos nos amar, mas tem que estar paralelo a esse conhecimento. Porque quando nós amamos, conhecemos e colocamos em prática tudo que a gente tem de bom, a gente consegue viver uma vida feliz, uma vida em paz, consegue olhar para tudo, olhar em todas as pessoas o que elas têm de bom, e isso tem que sair daqui de dentro. Porque quando nós nos amamos, quando nós nos respeitamos e quando nós temos essa luz dentro de nós, é isso que a gente enxerga no outro, tá bom? Então, eu acho que é por aí mais ou menos que eu queria dar um recadinho, deixar assim uma Recadinho, mensagem. Marlene. Nossa, que linda mensagem, viu? Eu tô aqui me segurando aqui, muito, muito, muito emocionante Obrigada. tudo aquilo que você Obrigada, disse, meu né? querido. É, todos aqui também estão colocando aí o sentimento e a gente percebe o quanto você fala pelo coração. Muito bom ouvir essas Obrigada. palavras assim, logo cedo. Muito obrigado mesmo, viu, Marlene? Obrigada. Fica aí Um mais bom um dia para todos pouquinho. nós. Porque eu queria aproveitar que eu dividi com você a live, né? Eu queria só dividir a emoção que eu estou sentindo hoje, porque em algumas semanas atrás a gente fez uma live com a dona Joana, a segunda live da Sim. dona Joana. E ela se emocionou bastante, e a gente entende, né? E ela colocou isso, todo o caminho que ela tem, toda a história que ela tem dentro do caminho da luz, né? E essa evolução também de como se comunicar lá atrás e como está se comunicando hoje, né? E ela trouxe aquelas palavras tão presentes aqui para nós, participando da live. E para mim foi uma emoção muito bom, gratidão a Jesus por essa oportunidade de estar junto dela daquela vez. E hoje a gente vai estar chamando aqui uma pessoa que faz parte da nova geração do A Caminho da Luz. Ai, que Uma maravilha. vez a gente estava no eu sou trabalhador, né, do sábado de manhã. Eu não fico na evangelização, mas a gente, como você sabe, a gente fica ali no salão. E uma vez a Sim. dona Marlene estava lá, nos ajudando, orientando a fazer algumas alterações, e ela comentou. Eu lembro que eu estava com a minha filha pequena, eu tenho um filho de 22 anos, ele fez evangelização desde os 5, e a Ai, que Mariana, de maravilha. 12, fez evangelização desde o colo, tá? E aí a dona Marlene comentou da nova geração, da gente estar tá preparando e estar tá auxiliando de alguma forma essa nova geração. E É mesmo. nós acolhemos ou tentamos acolher da melhor forma possível as crianças que chegam lá de colo ou andando, ou jovens que são maiores, não importa como, mas a gente Sim. tenta acolher da melhor forma possível, né? E a gente vai acompanhando ali no salão o crescimento físico deles, né? Porque a gente vê, às vezes, eles chegando a pititico, dali a pouco tão maiores até do que a gente mesmo, né? Eu não sou tão Mesmo, mesmo, alto, né? incrível. Não sou nenhum E é uma Kleber, nem sou alegria, né? Lumena, né? E é uma alegria a gente ver
eles voltam e a gente tenta acolher. E hoje a gente vai estar aqui dividindo a live com essa nova geração, né? Ai, que maravilha! Eu vou deixar ele falar a história dele, não vou falar o nome dele ainda. Eu vou te Tá. desconectar e vou chamar ele Sim. para estar participando aqui. Fique em paz, viu, Marlene? Então, Obrigado, viu? tudo de bom, boa sorte para todos. Um Obrigado. beijo. Obrigada. Como eu disse, né? A gente fica bem alegre de poder participar aí, tá acompanhando essas gerações, né? As anteriores e as novas, né? Deixa eu chamar ele. Já chamei, já tá carregando aqui. Aí, Gabriel. Oi, Bom dia. Aumenta um pouquinho o teu som. tá muito baixo? Vou trocar de fone então. Isso, já tá melhor, já melhorou. Tá melhor? Tá melhor. Acho que agora você falou mais perto aí. Ah, tá tudo bem então. Eu quero agradecer antes, né, de estar comparecendo aqui, né, e um bom dia a todos, né? Esse é o Gabriel, Mattarelli, tá, pessoal? Então, vou me apresentar, né? Sou Gabriel Mattarelli, eu participo do grupo GECAL e eu venho frequentando o Centro a Caminho da Luz desde que eu me conheço por gente, né? Conhecer a doutrina espírita é muito importante para mim, porque conhecer sobre as leis morais, sobre a lei de ação e reação, sobre a reencarnação, me dá muito mais segurança de viver essa minha nova fase, que é a minha adolescência, né? E tem uma frase muito linda que a Tia Con, ela falava para mim quando eu estudava no Inovare, né? Que é: tudo eu posso, mas nem tudo me convém. Além disso, um beijo para a Tia Con, né? E eu acho também que todos os jovens deveriam seguir uma religião. E sobre as videoaulas, eu acho muito muito legal, sabe, da gente do grupo fazer as videoaulas para poder interar, né, mesmo com o que está acontecendo agora, mas nunca perdendo o conteúdo para as pessoas, né? E aproveitando, quinta-feira a gente lançou uma videoaula sobre as leis. Sobre a história a parábola da ovelha perdida. Eu gostaria que vocês fossem lá assistir. Foi muito É legal, eu isso. assisti. Legal, Gabriel, porque para nós, assim, às vezes a gente está lá no salão, e a gente vê vocês descendo. Então, por exemplo, o Gabriel, a gente viu pequeno lá, né? E para nós é mais ou menos assim: segura, não corre. E aí eles vão crescendo, vão correndo menos, né? Agora é uma nova fase, né, Gabriel? Aí é aquela fase de tal grupinho e eles já não competem mais quem vai entrar primeiro na sala, mas é o grupinho, né? E a gente vai percebendo essa união, vai percebendo esse amor que eles têm, né? Eu A gente cria agradeço. uma outra família, né? É uma outra família. É uma outra família. Você colocou bem, viu, Gabriel? Uma outra família. Muito legal ter você aqui. Eu estou muito grato de poder ter essa oportunidade, como eu disse, de ter falado com a dona Joana e ter falado com vocês aí, que é a nova geração. Né, do A Caminho da Luz, a nova geração espírita, né? Que vão galgar aí vários caminhos do bem. Obrigado, viu, Gabriel? Que agradeço, Carlos. Valeu. Eu vou te desconectar. Agora eu vou Tudo chamar bem. mais um evangelizador da Pré, que está sempre com a gente também, para deixar aqui algumas palavras, né? Ele tem um usuário tão fácil de achar, porque começa com Z. Então ninguém vai ter um nome com Z, né? Acho que não, né? Já chamei ele aqui. Ele aí. Olá, Carlos, bom Tudo dia, bem, tudo bom? Bruno? Bom dia. Tudo ótimo, graças a Deus. É Gente, com que você. maravilha. Olha, me preparei a semana inteira para falar e aí eu vejo o Gabriel entrar um pouquinho antes aí, falar da importância do jovem evangelizar. Eu peço desculpas, é emocionante. É muito lindo, é muito bonito a gente ver o trabalho que a gente faz com os jovens, né?
Então, um trabalho, na verdade, mais da espiritualidade do que nosso mesmo. Mas é muito gratificante você ver tanto amor, né? Aquela docilidade que é própria do Gabriel. Na verdade, da família Mattarelli, né? Do irmão dele, Vinícius, Adriana, Marco Mattarelli, grandes amigos. Bom, mas vamos lá, vamos para o que interessa, vamos falar um pouco aí sobre a questão aí da pré-mocidade, né? Apesar da ansiedade, nervosismo e até um pouco da emoção que o Gabriel transmitiu aí para nós, é um grande prazer poder repassar, poder representar hoje esse trabalho tão grandioso que eu tenho tanto orgulho de fazer parte, né? Para quem não me conhece, eu sou o Bruno, eu faço parte dessa maravilhosa equipe que é o Evangeluz, e eu sou um dos tios da pré-mocidade. Na verdade, o filho caçula desse trabalho, né? O recém-chegado aí. Desde 2016, aos final do ano, né? Eu sempre ajudava ali, mais bastidores, e eu tive a oportunidade de receber o convite de fazer parte, né, desse trabalho, e hoje componho aí a turma da pré-mocidade, né? O trabalho da pré. Bom, junto comigo, a turma da pré-mocidade é composta também pelo tio Denis e pela tia Joyce, e que é uma turma formada por jovens de 12 e 13 anos de idade, 13 anos e 11 meses, né? A partir dos 14, o jovem passa a fazer parte da GECAL, como Gabriel, Vinícius e diversos outros jovens que eram da pré e passaram para a GECAL, né? Assim, na verdade, é uma continuidade, a GECAL é a continuidade do trabalho da pré. Para aqueles que estão assistindo a live aqui e não conhecem, né, eu acho que vale a explicação. Assim como a pré é uma continuidade do trabalho da sala dos grandes, que por sua vez é a continuidade dos intermediários, que é a continuidade dos pequenos, enfim, faz parte de todo um processo. Bom, vale ressaltar também que eu sou aluno, eu estou no quarto semestre do curso de desenvolvimento mediúnico da turma Apóstolo Marcos, dirigido pelas professoras Lumena, Adriana Rocha e Paloma. E aqui abri um parênteses rápido para mandar um beijo para as professoras e para os alunos também. As aulas fazem muita falta. Na verdade, todas as atividades do centro fazem, né? Mas a gente tem que ter muita fé que tudo isso vai passar e no momento certo a gente vai voltar a se reencontrar. Bom, sobre o trabalho de evangelização, vamos lá. Falando da sala da pré-mocidade que eu represento junto com os outros dois tios. Semanalmente, nós nos reunimos aos sábados com os jovens, encontros virtuais, evidente, né? Inclusive, daqui a pouquinho, já saio daqui, já vou às 11 horas lá com a turminha, lá, bater mais um papo, para tratar de determinados assuntos. E hoje, eu vou falar um pouco do vídeo que vai ser postado daqui a pouquinho nas redes sociais, onde o tema abordado foi a fé. Mais especificamente, nós falamos aí sobre a parábola do grão de mostarda. É claro que aqui não cabe eu falar como foi esse encontro, porque ele foi gravado, editado e logo mais vocês assistirão. No final do vídeo eu passo aí quais são os nossos canais, as nossas plataformas digitais para assistir, tá bom? Mas o que eu queria falar aqui, pegando carona até com o que o Gabriel falou, é da importância do jovem fazer parte de um trabalho de evangelização, porque ela se torna a base na tomada de decisões desses jovens, né? E o que foi mais impressionante nesse encontro que eu me refiro, que nós falamos sobre a fé, a parábola do grão de mostarda, foi identificar em cada jovem os seus pontos de vista sobre a fé e mais. Ouvir eles falarem sobre reencarnação, possíveis causas que uma determinada situação acontece nas nossas vidas e que essa pode ou não estar atrelada a uma prova, um resgate. Gente, sem palavras, é um trabalho assim magnífico. Muitas vezes a gente que é tio, né, e fala com jovem, a gente se prepara para passar um conteúdo e muitas vezes a gente não tem a devolutiva que a gente espera na questão da expressão do jovem. E aí você se pergunta, meu Deus, será que eu estou fazendo um bom trabalho? Será que estão me entendendo? E assim, quando você dá a oportunidade para o jovem falar, aí ele mostra que realmente ele absorveu tudo aqui, tudo que você disse e mais, né? E aí que nós vemos o nosso trabalho, que é mais da espiritualidade do que nosso, né? Florescer. São sementes que a gente planta em cada aula, regada com muitas reflexões, e elas crescem, se desenvolvem com trocas de ideias
e se desabrocham em reflexões criadas por eles mesmos, né, baseado nas nossas aulas. Então, é um trabalho formidável, é um trabalho formidável. Bom, eu acho que é isso, e para finalizar da minha parte aqui, Carlos, fica o convite para vocês assistirem não só a aula que vai ser postada daqui a pouco, mas para que assistam também todos os nossos vídeos, de todas as turmas já postadas. Compartilhem com outros pais e assistam também com os seus filhos. Criem essa atmosfera para trocas de ideias e reflexões, que é muito importante, ainda mais nesse momento que vivemos, né? Bom, vamos lá então, as nossas plataformas. Todos os nossos vídeos estão na página do Facebook, então é só procurar lá Evangeluz, A Caminho da Luz. Aproveita, segue também a nossa página A Caminho da Luz. No Instagram, Centro A Caminho da Luz, tudo junto. Então, repetindo, Centro A Caminho da Luz. E também o nosso canal do YouTube, que é Centro Espírita A Caminho da Luz. É só pesquisar lá que vocês vão encontrar facinho. Obrigado, Carlos, mais uma vez, pelo espaço e pela oportunidade. E mais uma vez, reitero aqui, a emoção é muito grande. Obrigado, Bruno. Muito legal. Se a emoção aí é grande, imagina eu que estou desde o começo da live aqui, né? Então, eu imagino a Marlene, aí depois as palavras do Gabriel, né? Você aqui agora. Então, eu que agradeço aí a confiança de todos vocês também. E a alegria de todo sábado de manhã a gente poder compartilhar lá com vocês as crianças que sobem, as crianças que descem, né? Fisicamente, né? Porque vocês estão no andar de cima. Né? Então, isso é bastante positivo, né? Como você bem colocou, a gente auxilia a espiritualidade, né? Mas é um aprendizado que só faz a gente crescer como pessoa, né? E é uma sementinha que a gente está ajudando aí a germinar. Legal. Obrigado, meu irmão. Damos o nosso melhor para isso, né? Imagina, eu que agradeço, Carlos, todos. Obrigado. Fiquem com Deus, um excelente final de semana e fiquem na paz do nosso Mestre Jesus. Legal. Vou te desconectar, tá, Bruno? Tchau, tchau. Maravilha. Tchau. Pessoal, agora a gente vai para o nosso encerramento. Eu tenho mais uma convidada para fazer a prece final. Então, vocês podem ir lá preparar a água, buscar a água lá de vocês. Ela vai fluidificar, né? Durante a prece, vai fluidificar também. Deixa eu chamar aqui essa amiga nossa. Ela também tem filha participando, como a minha filha, participando da pré-mocidade também. Inclusive, elas são amigas. É a mãe da Bia. Já chamei. Olá. Tudo Oi, Dani. Bom dia a todos. Bom dia. Muito bom estar aqui. Como fazer a oração depois de tanta emoção, né? A gente que está aí todo dia. O Gabriel Piquititico, eu lembro da primeira vez que eu vi o Gabriel na orientação e ver esse menino lindo agora falando tanta coisa bonita pra gente. Eu sou suspeita, né? Esse trabalho da evangelização realmente é transformador de vidas. Eu sempre falo isso, né? Eu tenho Verdade. Meus filhos aí, o Léo de 19 e a Bia de 12, que são a prova de quanto esse trabalho faz diferença na vida dessas crianças. E com muita fé em Deus, logo, logo a gente vai estar lá no sábado de manhã, falando, não corre, não corre, não corre, se Deus quiser. A gente vai estar junto. Se Deus quiser. Então, bom, Dani, então, agora é com você, tá bom? Fica à vontade aí para fazer as vibrações finais, tá bom? Então a gente vai, nesse momento, né, respirar fundo depois de tanta emoção. E a gente vai convidar todos para cerrar os olhos, mentalizar o nosso Mestre Jesus. E a gente vai percorrendo todo o espaço físico do nosso lar, envolvendo todo numa luz intensa e radiante, que vai higienizando todos os ambientes do nosso lar, deixando claro, brilhante e levemente perfumado. Os nossos irmãos espirituais presentes no nosso lar, que ainda não pode nos ajudar, eles vão sendo envoltos em muita luz, em muito amor, e num faixa de luz intenso eles vão sendo levados até a nossa casa de oração.
E lá eles serão amorosamente acolhidos pelos nossos benfeitores espirituais. Vamos mentalizando também todas as pessoas que convivem conosco em nosso lar. Vamos vendo envoltas em muita luz. E vamos rogando ao Pai da Vida que a nossa convivência seja fraterna e seja afável. Que nós possamos cultivar a paciência, a indulgência. Que sejamos sempre gratos por tê-los como companheiros de jornada. Vamos vendo nesse momento fluidos luminosos que são projetados no alto da nossa cabeça. Vão iluminando o nosso cérebro, atuando nos nossos pensamentos, para que eles sejam lúcidos, otimistas e repletos de fé e de esperança. Esses fluidos curadores nos ajudam a vencer o pânico, a depressão, a culpa, as angústias, a insegurança e todos os pensamentos que nos afligem. Eles vão atuando nos nossos sentimentos, fortalecendo o auto-perdão e o perdão ao próximo. E vamos vendo todo o nosso sistema nervoso sendo irrigado de fluidos que nos trazem serenidade e bem-estar. Vamos sentindo esses fluidos benfazejos projetados em todo o nosso organismo, nos proporcionando a saúde, a energia e o bem-estar. Nesse momento, os nossos frascos de água estão sendo fluidificados e neles estão sendo depositados os elementos necessários para o nosso refazimento. Gratos que estamos, vamos vibrando ao Pai da Vida, vibrando pelo nosso planeta, emitindo com a força do nosso pensamento uma luz muito intensa que vai envolvendo todo o planeta Terra, transmitindo o nosso amor fraterno a cada irmão da humanidade, pelo nosso país, pelos nossos dirigentes, que eles possam ser intuídos pelos espíritos de luz e que governem com sabedoria e com justiça. Vamos envolvendo o nosso amado Brasil para que ele seja iluminado pelo Evangelho do Cristo e que cada brasileiro se conscientize da importância do seu papel nesse processo de regeneração pelo qual estamos passando. Vamos vibrando pelo nosso caminho da luz, que este farol intenso e luminoso se intensifique a cada dia, alimentado pelo amor que nutrimos por essa casa de luz que amorosamente nos acolhe. Que os laços que há muito unem a nossa família Caminho da Luz se estreitem mais e mais, especialmente neste momento de transição planetária que estamos atravessando. Vamos vibrando pelos nossos familiares, que cada um seja parado pelo Cristo Jesus e que recebam o que mais necessitam e que seus lares sejam protegidos e abençoados. Que possamos permanecer nessa sublime comunhão de almas que neste momento se estabeleceu nos dois planos da vida. Que assim seja, graças a Deus, e que a luz e a paz do Mestre Jesus envolvam os corações de todos. E vamos confiante, firme nesse pensamento positivo, que tudo está caminhando para o bem e que tudo vai melhorar, que possamos ter sempre o Evangelho de Jesus como guia, como farol das nossas vidas. Graças a Deus. Obrigado, Dani. Muito legal ter você aqui. Para fechar, eu vou pôr o Pai Nosso aqui, tá bom? Tá bom. Muito obrigada fica a todos. Aí. Tá, fica aí com a gente. Para você ir ouvindo aí o Pai Nosso junto com a gente. Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino e seja feita a tua vontade. Pai, meu Pai, meu Pai do céu,
meu Pai do céu, eu quase me esqueci que o teu amor vela por mim, vela por mim, que seja feito assim. Dai-nos agora e sempre. Perdoai as nossas ofensas de um modo maior com que perdoamos. Pai, meu Pai, meu Pai do céu, meu Pai do céu, quase me esqueci que o teu amor vela por mim, vela por mim, que seja feito assim. Obrigado, Dani. Obrigado, amigos, aí pela participação. Todos que estão aí também vibrando por todos nós. Amanhã tem live também, às 10 horas da manhã. E amanhã é o nosso amigo Carlos César, tá bom? Fiquem em paz, um bom sábado, um bom final de semana. Tchau, tchau, muito obrigada. Pessoal. Bom final de semana para todo mundo. Tchau. Tchau.